dia! Estamos já na estrada. Vamos pegar 5 horas de carro. 5 horas de carro para esse lugar da Itália que nós vamos. Tá relaxando, a mãe dele tá arrumando a cama pra nós. 9h30 da noite a gente vai dormir, gente, cedão, às 10. Ainda bem que eu trouxe um dia, flores do dia. Vamos tomar café da manhã. Ele encontrou, ó, toda vez ele encontra, né? Tem dia que ele encontra mais, tem dia que ele encontra menos. Isso aqui é uma delícia. Só que tem que saber o que é o certo, porque tem fungo venenoso também. Agora eu e o Salva vamos na cidadezinha fazer uma caminhada pela floresta até lá. Eu falei pra vocês, né? Uma coisa que eu tenho medo quando eu tô assim no meio da floresta é de enxame de abelha me atacar. Quando eu ouço, eu já fico atenta. É uma coisa que eu tenho medo. Quero ver, gente, é pra voltar. Porque a gente só desceu. Lá no acampamento a gente tá a 1000 metros. Ai, gente, pra voltar... Uma cervejinha. Aí a gente vê o povo. Cidadezinha minúscula, gente. Cerveja sozinha, porque o Salva é palha. A gente tava com sede. Aí ele me deixa beber sozinho. Agora a gente vai voltar, gente. Subir. Agora é pesado. Eu teria tomado mais um copão de cerveja, mas como o Salva não tá bebendo... Eu não queria ser chata com ele. Ai, gente. Chegamos. Eu tô suando igual uma tampa de marmita, gente. Eu e o Salva, a gente tá muito sedentários. Muito mesmo. Prato que eu como de bresaula com pão. Que delícia. Pão caseiro que a minha sogra faz. Ai, que delícia, gente. Bresaula com limão, azeite e queijo ralado por cima. Não tô com sono. Tá todo mundo dormindo. O que eu vou fazer? Vou tomar uma cerveja. Minha sogra falou assim, você vai sozinha? Eu falei, pô. E o povo vai ficar olhando pra mim e pensar, quem que é essa doida bebendo sozinha? Saúde, gente. Ela tá assistindo o jogo, ó, gente. Vem, amore. Viene. Basta aquela minha suótira. Ai, fato. Com fungo que o Mário pegou hoje, gente. Que delícia. O campédio é ali. Nós já jantamos. Agora a gente vai tomar um sorvete. Tá cheio de gente, olha. Colocamos a máscara porque a gente vai ter que entrar. Eu queria um sorvete de, como fala, de flocos, mas não tinha, então eu encontrei um picolé de maracujá, que delícia! Bom dia, meus amores! A gente vai passar em uma farmácia artesanal e se eu comprar alguma coisa eu mostro pra vocês. E o Salva pegou uma bebida. Giorno, amores mio! Acordadinha desde as 6. Agora eu vou tomar um café aqui no parque até a academia abrir. Bom dia, bom dia! Buongiorno, bom dia! Vamos levantar, gente, tá na hora. O que o neném da mamãe trouxe? Mas a Vanessinha, que delícia! A gente malha, é pra isso aqui, ó.
estamos descendo a pé, uma caminhadinha de 25 minutos, meia hora, para pegar a moto do Salva. Não tinha como a gente descer com o carro para pegar a moto. Aí a gente vai em um passeio hoje, conhecer uma cachoeira aqui perto. Vou mostrar para vocês. Gente, olhem essa vista. Uau! Então, pessoal, chegamos no paizinho que se chama Rovio. É uma cidadezinha que fica entre Chiasso e Lugano, 15 minutos da minha casa, bem pertinho. Quando a gente chega em Rovio e estaciona, a gente vem direto na rua, vira um pouquinho à direita e já tem aqui o lugar, o caminho para chegar na cascata. Cascata del Boto, Melano. Chegamos. Eu tô um pouco feliz que ela tá assim, pouca, porque vai ter como eu entrar lá embaixo dela. Porque tem época que eu olhei na internet que não tem como entrar debaixo porque ela é muito forte. Aí, gente, quando é época de cheia, que tem muita água, ali vira um rio, ó, e fica cheio de água. Agora a gente tá voltando, que nós temos um compromisso mais tarde.